Chenin. Tá dura já, rapaz. Tá dura. Tá tudo bom, né? Ele já tava vendo aproveitar. Olha lá, ficou de. Machixe! Tem acabado ali pra me levar agora. Onde arrumou isso aí? No roçado. Já tem ali machixe? O pior é que você não pode arrancar o mato do lado dele, sim, que ele morre. E é? Insensível. Agora o rato. Flavinho tá tocando realejo aí, ó. E balança a pobrezinha, fica pra lá e pra cá. Entra por baixo, sai por cima e vai de brincadeira. É uma dificuldade pra comer, né? Agora vai se assar até. Vai, agora vai. Por que você volta lá agora? Não acredito que você volta lá na igreja. De volta? Amanhã, você vai lá? Vai, quer dar uma olhada? Não, vou esperar sair. Aproveita. Aqui, galera. Eita. Bem fresco. Olha os machis. É bom demais. Aquela ali gosta, as meninas gostam. Até... Gosto. É igual o quiabo, o quiabo é bom. O quiabo é ótimo. Eu também gosto. A minha garota não come quiabo porque tem aquela coisa, né? Sim. Mas tu sabe fazer também. É. Você tira. Bota no vinagre, na fervura no vinagre. É isso, é? E sai de perto. Se quer botar farinha também pode. Corrido. Você sabia que o quiabo é antibiótico? É, menino. Já ouvi falar. Ah, então vou comer muito com o chicará. Ai, Jesus. A plantação tá boa, né? É. Vou aproveitar e plantar mais. Plantar mais. Vou plantar muita coisa ainda, viu? São 1.000 metros quadrados. Nossa, cabe muita coisa. Muita coisa. Gente, que privilégio, hein, estar aqui com o Flavinho de novo depois de 6 anos. Depois de 6 anos você voltou para nos encontrarmos aqui. Eu tinha visto você, ó. É, isso aí. 6 anos, 2016. Nós estávamos já naquela. Em cima daquela laje ali do. Era. Não era essa? Era. E você, antes de viajar, você fez um foguinho aqui e torrou um galo. E parecia que não era galo não, parecia que você estava torrando ferro. Lembra do galo? Ah, lembro. É isso aí. Não torrava de jeito nenhum, ainda ficou duro. Vê se você se lembra disso daqui. Vê se você se lembra. Pois, é. Olha. Era o espeto de assamilho do papai. Oh, meu Deus. Maior, né? Bem, príncipe. Tinha ponta maior. É relíquia. Gente, olha. Tá filmando isso? Tá gravando? O espeto de assamilho que pertenceu ao vovô Zé do Mundo. É isso mesmo. Já gravei a tigela aqui, tirar leite. Agora o espeto. Isso eu acho que era uma coxinha por cima, não? Será? Era fedeiro. Não duvido nada. Ele era lamparineiro. Lamparineiro. Foi Fadina. Lá. Aqui são os machinhos. Eu não sei onde é que eu gosto de bichinho. Posso descascar um? Vê se espalhar um. Essa é mais grossa, você diz que é pra fazer pra mim. Então não pesca não, faz. O que você acha? Espalhar? É bom pra recordar, né? Recordar. Mas é uma época boa de vir aqui, viu? Cheirinho gostoso. Uma época como essa, de vir aqui. Maravilhoso. Você tá lembrando de milho? Milho. Milho verde é tudo demais. Milho verde é tudo de bom. Muito novinho? É. Tá jogando as palhas ali? Agora isso aqui tá de primeiro. Oh. Rapidinho endurece, rapidinho. Ele tá novinho, olha. Eu comecei a quebrar na outra semana aí. Então. É duro, mas. Isso aí já tá. É, mas dá pra comer cozido. É, com uns 3 semanas já tá quase sem prestar mais, né? Agora 3. Duro. Na outra semana, só porque tem umas que ainda estão verdes demais, né? Esse aqui se vai. Já tá bonito, né? Mãe, ou vai deixar essa com a mãe por outra hora? É. Vou espalhar essa? Uhum. Agora eu vou fazer isso pronto de novo. Vou fazer também. Oi. Mais uma. Jogar no meio de cozida mais você põe. Essa aqui tá maravilha. Olha só. Aqui tá tarde, né, tio? Na época aqui, o ano passado, né?
da pandemia, vocês foram todos que pegaram, né? Só vocês. Nós pegamos lá em Brasília. Foi lá que nós pegamos. Ah, isso aí, ainda pra ver. Não é isso? Então vocês já estavam aqui, vocês foram pra lá. Ele tem tudo contrário. Em 2020, em março, nós estávamos aqui. Ah, ótimo. Aí quando começou a pandemia, nós fomos embora. Ah, ótimo. Aí faz 2 anos agora que nós estamos voltando. 2 anos depois. Mas nós pegamos tá Covid. Tá eu fico preocupado com a minha boca cheia de vidro. Flávio. Tá o rato, homem. Pode descascar, espalhar mais uma, mestre Lu? É pra pamonha. Não, mas se quiser pra primeira fase. Aí quando ele vai derrubar essa parte aqui, vai tirar essa da cozinha, né? Sim. Seria bom tirar logo. Agora que vai quebrar, vai cair, vai quebrar. Perigoso. Mais uma vez aqui. No quintal da casa do meu avô José Donano. E a casa dele está aqui. É, quer dizer, o que restou dela, né? E hoje no quintal dela fizeram um belo roçado, viu? Tem milho, feijão. Olha como tá bonito. Tá novinho. Faz poucos dias que plantaram. E esse milho aqui só vai crescer mesmo para valer lá para o fim do mês de abril, começo de maio, meados de maio. Mas olha só como tá bonito. Vai até. E a casa do vovô tá aqui. Demoliram o restante do alpendre porque tava quase caindo. E eu vou mostrar para vocês até onde esse roçado vai. Sigam-me. Aproveitando aqui, olha como está a serra. Serra das Matas. Ali dá para você ver o pradinho, as construções aqui, né, no caminho da Engá e a nossa serra, olha só naquela direção ali, Bico de Latão, casa do Alan, aquela casa de pavimentos ali eu não conhecia, lá ao fundo aquela outra serra linda, olha. Vamos continuar vendo o roçado. Ali está minha velhinha. E tem um gatinho aqui nos fazendo companhia. Gatinho, gatinho. Fizeram uma limpeza lá, né? Capinou ali. Eu vou continuar mostrando aqui o roçado até o fim, pelo menos dali, ó. Tem um sabiá cantando para ali. Só não sei se vai dar para gravar o. Ó. Só não sei se vai dar para gravar, porque ele tá muito longe. Olha só. Ali é que vai para a cachoeira. Aqui abaixo, as Baixas do Assis, né? Pegando dali até na Grota da Palha. E muita palma, gente, ali no quintal do Luiz. Aqui nós temos aquele velho pé de jucá. Continua aqui, só que não tem flores hoje. Vou gravar um detalhe aqui para vocês verem. As covas de feijão acabaram de nascer. Olha só. Tem uma aqui, tem mais ali. E é isso, povo. Muita nostalgia a gente sente aqui nesse momento, nesse lugar onde a gente nasceu e se criou até certo tempo. E ver assim a casa do meu avô desse jeito
dói um pouco o coração, porque é um ambiente em que nós vimos tanta vida, tanta alegria. Boa parte da nossa vida nós passamos aqui nela. Minha avó Tílio fazendo mucunzá. Lá está o pilão, ó, onde ela pisava o milho para fazer mucunzá. Ali era a cozinha dela. Então é impossível você olhar para essa casa e não sentir saudades. É, nostalgia mesmo. E impossível não lembrar do meu querido avô. Um cidadão de bem, um cidadão trabalhador, honesto, que criou uma grande família. Família do primeiro matrimônio, outra família do segundo matrimônio, mas que sempre foi trabalhador, deu sempre um bom exemplo para todos. E nós somos o que somos, graças a Deus, moldados pela educação que Ele nos deu. Ele deu para os filhos e transbordou para nós, os netos. E eu estou falando tudo isso porque eu tenho um carinho muito grande por Ele, pela pessoa do meu avô, pela imagem dele. Não me esqueço do jeito dele. E é isso aí. É isso. Está cheio de machixe aqui. Ó, minha velhinha tá aqui e ela já encontrou uns machixes. Vem colher aqui para eu gravar você. Olha o tamanho desse. Colhe aí um. Vai tirar? Tirar um pra comer na salada. Tá cheio de machixe aqui. Tira aqui mais uns dois. Vou comer cru. Olha o tamanho do cilindro. Tira aí mais dois ali pra você. Olha. Nossa, se eu for tirar uma xixi aqui, tem muito, meu velho. Tá cheio ali embaixo. E aqui nós temos um belíssimo pé de melão pepino. Cheio de flores. Olha que legal. Vou fazer aqui umas tomadas pegando essas palmas. Olha que bonito. Torceira enorme aqui de mandioca, bem verdinha. As carreiras desse gato. Nós temos aqui um guarda-costas. Um gato preto aqui que ninguém chega perto para nos amedrontar, porque o gato aqui tá. Tá nos guardando aqui, ó. Nos protegendo. Vamos lá ver as canas. Não, pode filmar. Ó, pelo jeito que esse sabiá tá cantando ali, pode ser que tenha ninho e filhotes. Sabiá laranjeiro, olha o gato. O bicho não tem medo de nada. E aqui está o sítio do mestre Lula. As bananeiras se recuperaram bastante. Uma mangueirinha ali já bastante grande. E a mata cresceu muito com as chuvas. Já estão recuperando os coqueiros. Ó, já tem dois aqui. O cacimbãozinho está aqui. Capim. Ah, esse cajueiro morreu, ó, secou. E a antiga cachoeira, né, do açude da prefeitura, fica ali naquela região. Foi, gatinho.
E é isso, pessoal. É só chover que tudo se renova, tudo se reconstitui, tudo se veste de verde. Maravilha. Vou voltar agora.